Salve, salve galerinha BR, eu sou Cascudo Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula. No tutorial de hoje eu peguei e desenterrei um dinossauro aí, que já ia ser descartado. Na realidade, ser descartado é uma coisa muito objetiva, né? Na realidade ele seria desmontado, tá certo? Esse amplificador aqui são dois amplificadores de 400 watts RMS cada um. São dois amplificadores de potência, amplificadores muito bons, aliás. Só que apenas esse daqui, o da frente, ele está funcionando. É um amplificador expansivo. São dois amplificadores mono que formam um amplificador estéreo. Tá vindo num cabo RCA estéreo. É assim, galera. Como ele é um amplificador analógico mono, nós precisamos de um sinal analógico mono também, porque o sinal analógico mono, ele é um sinal que consegue excitar justamente o amplificador para que ele foi desenvolvido. O sinal mono ele tem uma frequência maior capaz de excitar o amplificador. Por exemplo, eu estou jogando aqui um som estéreo, né? Tá vindo um som estéreo aqui, um lado R e o L, e outro lado R e L lá do outro lado. Só que, como o estéreo ele tem uma frequência menor de atuação, nós teremos uma excitação menor do nosso amplificador. Então, nós teremos na mesma quantidade do volume, uma quantidade de potência menor do que se nós estivéssemos tocando com uma frequência, né, do que nós estivéssemos inserindo um áudio mono aqui nesse circuito. Então, só para esclarecer para vocês, tem 16 MOSFETs, entre MOSFETs e transistores de potência aqui nesse dissipador em formato de cooler de PC. Até, aliás, esse cooler que ele não está funcionando. Nós temos os amplificadores, né, para um lado, para cada alto-falante. E nós temos aqui, um regulador de bass grave e agudo, que é nessa parte aqui, ok? Nós temos aqui, deixa eu tentar aproximar para vocês aqui melhor. Nós temos a ponte retificadora desse lado aqui, que é uma KBPC com 50 amperes. Ela consegue suportar 50 amperes, uma corrente de 50 amperes. Só que esse meu transformador aqui, o máximo que ele consegue nos entregar de potência em RMS é em torno de 200 a 250 watts, 250 watts e pico, ok? 200 watts RMS ele consegue nos entregar, o que está tocando aqui nesse amplificador, no alto-falante ali. Não está tocando tudo, até porque não está no volume total, né? Nós não estamos tocando no volume total. Eu trouxe aqui um videozinho antes até de eu pegar e desmontar ele e eles voltarem a ser componentes aí utilizáveis em outros projetos. Mas, pessoal, esse amplificador não foi montado tudo de uma vez. O primeiro foi feito esse camarada aqui. Depois foi feito esse outro amplificador. Depois foi feito a mesinha de regulagem o circuito de regulagem de grave e agudo, volume. Depois foi feito a ponte retificadora, né? E também tem esses amplificadorzinhos aqui. Esse tem dois aqui, ó. Estão vendo? Com o CI, o LM3886TF, que consegue nos entregar mais na verdade, mais de 100 watts RMS, mas que é óbvio que a gente não consegue ter uma potência muito boa naqueles amplificadores ali, pessoal, tá certo? Não é como esse amplificador aqui e tal, que é amplificador de fidelidade. Aquele amplificador lá não consegue, na verdade, nos entregar uma potência muito boa. E outro detalhe aqui também, que esse amplificador ele trabalha muito melhor e mais frio também com alto-falantes woofer, alto-falantes secos, né, utilizado aí, porque ele consegue trabalhar com a frequência, ele trabalha na verdade com uma frequência mais alta. Então ele não vai conseguir nos oferecer uma potência muito boa com o subwoofer, porque o subwoofer ele trabalha uma frequência muito baixa. Não que não dê para trocar, mas ele vai trabalhar muito mais quente. Você consegue? Consegue. Você pode também acabar danificando o alto-falante, né, com o tempo, assim, né, no longo da vida útil dele vai diminuindo. Por isso que é bom você trabalhar com um alto-falante seco, um woofer,
de uns 500 watts RMS para cada um aqui, de 350 na verdade, né? Tô viajando aqui, para cada um já tá tranquilo. É um amplificador assim, pessoal, você criando uma coisa dessas assim, é um amplificador muito top, sabe? Para quem às vezes não tem nada. O problema maior de todo esse circuito aqui é o tamanho dele. É lógico que foi feito justamente aqui para o canal, para ficar melhor no vídeo. Vocês podem ver que ele foi feito em cima do próprio esquemático eletrônico, que é justamente para incentivar e ensinar e mostrar para vocês que nós conseguimos fazer de forma caseira. O meu canal ele vem sempre trazendo as formas caseiras. Tem muita gente sim que eu recebo muitas críticas. Você poderia comprar tudo. Eu tenho todos os equipamentos. Eu não vou ser hipócrita, mas eu ensino a fazer pro povão. Me desculpe, você técnico aí, tem muita coisa interessante que você pode achar no meu canal, tem bastante coisa interessante. Mas a maioria é o povão. Essas pessoas aí, né, que buscam uma facilidade maior para estar desenvolvendo. Eu quero fazer um amplificador, olha aqui. É tudo feito, reaproveitamento, componentes, a protoboard mesmo é feito de linha telefônica, de fio rígido, né, cobreado. É uma forma fácil de você estar fazendo. Eu recebo muitos vídeos, muitas fotos, sim, as pessoas criando, refazendo a forma que eu inventei. Então eu fico muito feliz e eu acho que é muito interessante mesmo. Então, como eu estava falando para vocês aqui, ele ficou tudo um projeto muito grande, na verdade. Essa ponta retificadora KBPC, ela tá num dissipador de lei mesmo, num dissipador muito forte. O meu dissipador aqui dos transistores estão no dissipadorzinho meio fraco ali, mas eu tenho dissipadores tops, assim como da ponta retificadora, que já era de um som, né, de tocar em festa, ok? Então só reaproveitei o dissipador. O maior problema aqui é conseguir o transformador. Já falei para vocês, o maior problema é conseguir esse cara aqui. Vocês podem ver que tudo tá tudo empoeirado aqui, porque ele estava abandonado. O maior problema é conseguir o transformador, porque eu fui comprar um tempo atrás um transformador para mim estar utilizando, fazendo os testes, e até fazer esse mesmo projeto. Mas só que é muito caro. Eu queria comprar 2 transformadores de 80 por 80, né, retificados, e ficar em torno de 120 volts. Já é ideal para tocar esse projeto aqui, em potência quase que uma potência integral, né? Tocar um alto-falante sim, de 18 polegadas brincando. Só que cada transformador não saía por menos de R$250, mesmo usado. Então eu achei um absurdo. Nós conseguimos, com amplificadores chineses, né? Que na realidade eu não gosto muito, pessoal. São coisas assim muito duvidosas, muito ruins mesmo, que nós conseguimos obter uma potência maior, tocar o sub, que ele trabalha com uma frequência bem melhor também, com o sub grave. Mas com o tempo, assim, pessoal, se você escutando direto, o amplificador vai pro pau da viola meio rápido, ele esquenta e danifica a protoboard, não tem conserto, nada. E assim, esse dinossauro aqui, né, esse amplificador aqui, ele é uma coisa meio cabulosa até de se ver, mas só que, pessoal, você pode ficar escutando 24 horas por dia que um negócio é forte. Ele não se entrega. Ele não se entrega mesmo. E a protoboard, né, o esquemático ali, ó, vocês podem ver que tem todas as medidas e tensões, você vai fazendo, pega aí. Eu não sei montar nada. Primeiro, aprenda a mexer no multímetro. Tem vídeo no meu canal, como usar um multímetro. Depois, compra os componentes, monta o projeto, verifica, tá funcionando, não tá funcionando, vai verificando todas as pontas aqui onde deve ter as tensões. O maior erro de pessoas leigas que não conseguem montar, qual que é? É justamente alterar o pinout, né, a configuração dos transistores, trocar componentes defeituosos, errar pontos de soldagem é o mais, é a forma mais fácil de um iniciante estar errando. Então, sempre tome cuidado. O que eu sempre digo nos meus projetos, revise 1, 2, 3 mil vezes, se for possível, que você vai conseguir chegar até o bom funcionamento do amplificador.
Cara, e esse amplificador aqui, ele é muito top. Tô até com dó de desmontar ele e tal, mas tá tomando muito espaço porque ele é grande, ele tá num vidro aqui embaixo. Um vidro aqui de quase 50 centímetros, né, de comprimento. Então ele tá tomando muito espaço aqui e tal. E eu vou desmontar ele, ok? Mas vamos lá então, vou colocar uma música aqui. Eu queria colocar uma música top, mas só que pelos direitos autorais aí do YouTube, cara, é complicado. Daí a gente grava um vídeo, aí ele não monetiza. E acaba dando problema com strike também no canal, tem tudo isso. Então às vezes é uma chapação mesmo, galera. Aí nós vamos colocar agora uma decomposição sonora aqui para vocês verem como que vai ficar, beleza? DJ Lindo Liabelo. Falantes Ultravox. Quem usa compete e quem não usa participa. Você nunca viu um falante assim. Força, resistência. Quem está de volta? A melhor equipe de som automotivo do mundo. Sinta toda a força do som automotivo. E aí, parceiro, chega mais e sinta a potência da maior equipe automotiva, Equipe Tenebrosa.
Pancada. Intubação. Pancada. Caixa. Pancada. Intubação. Caixa. Som automotivo. Pancada. Munição. Esse som sim. DJ Gilson Maia, o único e o original. O resto só quer ser igual. Eu sou DJ também. Ah, tomar no seu cu. Aqui é só pancada na moleira. Agora, sente a pressão do grave atormentador. Daí, gostaram do sonzinho? Que dá pra extrair com ele? No smartphone, é ruim, né? A gente conseguir obter uma claridade da potência real mesmo. Porque não fica, o aparelho suprime um pouco o ruído, né, o som, para poder efetuar a gravação, não é como o ouvido humano. E tem pessoas que vão pela batida do alto-falante. É lógico que a batida entrega um pouco, mas só que o alto-falante, né, até o próprio emborrachado, não pode bater igual uma mola estourada. Ele tem que bater firme, o alto-falante tem que bater firme para poder entregar um som de qualidade. No módulo tem um ajuste, agora esqueci o nome da regulagem lá, que habilita a função que o alto-falante fica pulando assim, igual uma RAM. Só que ele não oferece som nenhum, ele só fica pulando o alto-falante e não bate nada. Então, como vocês conseguiram ver, um amplificador caseiro excelente e que consegue empurrar bem o alto-falante. É uma batida forte, né? Uma batida boa mesmo, não uma batida fraca. E com qualidade, aliás, né? É isso aí então, pessoal. Agora vai ser a última vez que eu mostro esse amplificador. Se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer. Deixa aquele fantástico like. Até mais, galera. Tchau, tchau.